Acho que é importante esclarecer para a sociedade o porquê de até hoje a rodoviária ter um número pequeno de linhas de ônibus intermunicipais. E acho que dessa forma, através do trabalho feito pelo deputado Alencar, a gente vai conseguir, nesse ano ainda, ou no início do próximo ano, trazer um atendimento melhor à rodoviária da nossa cidade.